Projeto SESC Paraty em Rede apresenta Roda de Escuta, um podcast de debate sobre arte, cultura e sociedade. Olá a todas e todos, bem-vindos a mais um episódio do Roda de Escuta, uma programação do SESC Paraty que teve início na quarentena e seguiu até os dias de hoje. A gente está retomando hoje a programação depois de uma breve pausa. E é com muito prazer que a gente recebe aqui hoje duas artistas muito potentes que escolheram Paraty para viver e que têm nos seus trabalhos, né, na sua produção, o tema da sustentabilidade como um fio condutor no eixo central. São duas produções autorais, inquietas e que também se abrem para outros campos de atuação. E são elas a Germana Artuso e Paty Faedo. São colaboradoras também do SESC, eventualmente em algumas outras programações. E eu vou, então, fazer uma breve apresentação aqui da Germana, que vai iniciar o programa, e depois a gente passa para a Paty. A Germana é formada em artes plásticas e tem pós-graduação em design de gemas e joias pela Escola de Design da Universidade do Estado de Minas Gerais. É também formada em arte terapia e cursou administração de empresas. Ela vai explicar isso aí de alguma maneira, como é que ela conseguiu juntar essas coisas todas na vida. Tem uma produção autoral já reconhecida, participou de inúmeras exposições com as suas obras, especialmente o trabalho em cerâmica, e tem uma atuação também como educadora, né, através de oficinas e cursos de iniciação. Germana, eu vou pedir para você começar contando um pouco da gente sobre você e sobre como que essa questão da sustentabilidade surgiu no seu trabalho, em que momento da sua vida isso apareceu como uma coisa forte, né? Bem-vinda, bom dia. Obrigada, Antônio. Obrigada ao SESC por essa oportunidade de compartilhar os nossos saberes, né? Então, tudo começou quando minha filha nasceu, que a questão do impacto do próprio lixo gerado na minha casa me incomodou muito, e quando a gente vira mãe, a gente quer salvar o planeta. E a partir daquele momento eu comecei a guardar todo o plástico gerado na minha casa, olhar para o meu consumo de uma forma diferenciada, mais crítica e mais consciente também. Então foi a partir daquele momento realmente que essa questão ambiental começou a ficar mais forte na minha vida, e que eu introduzi esses materiais e algumas posturas e técnicas no meu trabalho. Obrigado, Germana. Eu vou passar a bola para a Paty Faedo, e antes disso só vou dar um breve panorama da trajetória dela. A Paty iniciou sua formação acadêmica na Universidade Federal do Rio Grande do Sul e se formou em arquitetura e urbanismo pela UF no Rio, em Niterói. Ela traçou uma carreira no campo da cenografia, mas sempre calcando seus trabalhos com uma relação muito direta com as artes plásticas, né? Então, trabalhou tanto como cenógrafa quanto como figurinista em diversos espetáculos e produções. E hoje atua como produtora, como artista visual, em várias frentes de trabalho. Bom, Paty, bem-vinda. Eu faço para você a mesma pergunta que eu fiz à Germana sobre como que essa questão da sustentabilidade surgiu no seu trabalho. Conta um pouco da sua trajetória e desse momento de encontro. Obrigada pelo convite. Bem, a trajetória é bem inusitada, porque eu vim para Niterói em 2005, né? E já morei em 7 cidades, em 25 casas, então isso também me ajudou muito a me reinventar sempre, né? Me formei em arquitetura, e dentro do curso de arquitetura tinha uma matéria de projeto cenográfico, que as artes caíram no meu colo novamente, porque na cenografia eu encontrei o equilíbrio entre as artes plásticas e a técnica da arquitetura. Né? Então, e trabalhando com cenografia, eu tive contato com muitos cenários que depois das temporadas iam para depósitos, e eu me questionava sobre aquele volume de lixo, nem poderia chamar de lixo, né? Mas de coisas que seriam não utilizadas mais. E
por visitar muitos ferros velhos e shop-chão e feiras de antiguidade, eu comecei a ver vários objetos que se transformavam em objetos de cena, né, para os cenários que a gente criava. E isso me abriu um portal de criação, assim, em termos de criatividade, reinvenção e ressignificação da forma, né? Maravilha, muito bacana. Então, para iniciar essa conversa, a gente teve uma pré-conversa em que a Germana colocou uma coisa muito interessante, que foi essa questão da sustentabilidade poder surgir na vida de um artista, tanto no seu lado autoral, criativo, mas também pela potência criativa que um artista às vezes tem para criar soluções e outras finalidades para os materiais que vê pela frente, né? Então, isso despertou uma reflexão muito interessante sobre isso. E eu vou pedir para que, Germana, você conte para a gente um pouco sobre esse lado, que também é um lado, uma fronteira ali entre a arte e o ativismo, ou não um ativismo militante, mas um ativismo no sentido da nossa posição, né, na sociedade. Então, eu acho que, acima de tudo, enquanto encarnada nesse planeta, nesse momento, eu acho que eu tenho o meu dever perante toda a realidade que a gente está vivenciando e presenciando, de colaborar com o planeta. São escolhas, né? Ou de tentar salvar, minimizar o impacto ao máximo, ou continuar poluindo, detonando o planeta. Então, eu escolho ficar do lado da luz, de fazer o meu melhor. Eu penso que, se cada um, dentro da sua área de expertise, da sua área de atuação, se a pessoa resolver fazer o seu melhor para si, para a sua comunidade, para o planeta, pensando nessa questão ambiental mais ampla, a gente consegue, minimamente, numa sociedade, por exemplo, igual a gente aqui em Paraty, se a gente, enquanto comunidade, resolve, todo mundo, minimizar o seu impacto ambiental e olhar para a questão do próprio resíduo doméstico e potencializar ele ao máximo no sentido de gerar menos lixo e, ao mesmo tempo, o que gerar, fazer algo de sobrevida para ele, né? Com criatividade, é possível a gente transformar o que iria para o lixo, que seria um resíduo, em matéria-prima. Então, enquanto artista plástica, eu já consigo olhar para os materiais e cada vez mais faço esse exercício de olhar enquanto matéria-prima, porque ali já tem recursos naturais de sobra, assim, de pigmento, de borrachas naturais, de petróleo, de a parte mineral todinha que está, tudo quanto é objeto, né, vem dessas fontes não renováveis, muitas vezes, né, que o planeta gastou bilhões de anos para ser formado, como a parte mineral, por exemplo, está indo embora, né, à torta e à direita, nos trens de Minas, nos trens de ferro, nessas exportações que estão indo a preço de banana, né, para fora. Mas, enfim, a questão é olhar para esse resíduo de forma mais consciente e transformar isso, né? Para mim, vira matéria-prima, vira material com infinitas possibilidades de criação. Legal. E, Paty, eu vou aproveitar esse gancho e pedir para você falar um pouco sobre a supraciclagem, né? É um termo que você usa também. Sim. Né, na verdade, a gente já faz supraciclagem há muito tempo, né? Esse termo que foi criado há 2 anos num manifesto, um livro-manifesto publicado em 2002, que é o Cradle to Cradle, que é do berço ao berço. Né, para as indústrias fazerem seus objetos serem sempre renováveis, né, uma economia circular e não linear, que é a economia do descarte. Então, a supraciclagem, na verdade, é a tradução em português do termo upcycling, né, que é simplesmente a gente reinventar e ressignificar os objetos que a gente já tem em mão. Qualquer coisa, por exemplo, um capacete de obra lá em casa que estava estragado, tal, usei para fazer uma jardineira, né? Biquinho de câmara de bicicleta, a gente fez um porta-chave, fita cassete que nem tem mais aparelho que toca, a gente fez uma luminária.
Então, são infinitas as possibilidades de reinvenção. E esse manifesto encoraja as pessoas, né, a olharem para os objetos, as coisas, os descartes, com outro olhar, né, e transformar e reutilizar, e, né, os três R's, né, da sustentabilidade: reduzir, reutilizar e reciclar. Falando um pouco sobre esses três R's, dentro de cada um desses R's, vocês conseguem dizer, quer dizer, onde é possível reduzir, o que é possível reutilizar e aquilo que deve servir para reciclar? Acho que cada uma das duas pudesse falar. Tem uma questão também da supraciclagem, que eles falam que a supraciclagem é diferente de reciclagem, porque reciclagem é como se eu pegasse várias garrafas PETs, derretesse e fizesse outras coisas com uma qualidade inferior do material primário, certo? A supraciclagem é pegar já essa garrafa PET e transformar ela para um outro uso, né? Então a supraciclagem é diferente de reciclar, né? E tudo a gente reutiliza, né? Latas, a gente faz porta-talheres, faz vidros, reutiliza para temperos, né? Ou guardar coisas de cozinha. Então, tudo tem uma forma de ser circular, né? Para a gente ter essa responsabilidade com o resíduo que a gente gera, né? Não sei se eu me expressei. Sim. E você, Germana, fala um pouco, exemplos práticos assim, do seu dia a dia, coisas que você. Que acontecem na sua casa, enfim, o que você consegue de material reaproveitar? Então, assim, desde o início da minha relação com a cerâmica, eu comecei a trabalhar com vidro e reutilizando os descartes, né? E hoje no meu ateliê, cada vez mais eu reutilizo esse descarte. Tenho um trabalho autoral na joalheria contemporânea com vidros de pequenos formatos, vidro de esmalte, vidro de temperinhos. E a partir desses materiais, eu transformo através da lapidação e de processos térmicos no forno. E dou uma outra cara, uma outra sobrevida. E uma coisa que iria para o lixo vira uma joia contemporânea. Aqui em Paraty tinha um evento ligado à moda e sustentabilidade. E a partir desse evento, logo que eu me mudei para cá, eu comecei a olhar para um resíduo que gera muito na cidade, que é o descarte de câmera de pneu, porque aqui é uma cidade plana e muitas pessoas têm bicicleta. E eu comecei a utilizar esse material, que é a câmera de pneu, no trabalho também. Já tem 6 anos que eu utilizo a câmera de pneu como matéria-prima, e imaginar que o pneu gasta 800 anos para se decompor no meio ambiente, gerando grandes impactos ambientais, tanto para o solo, de contaminação do solo, quanto a questão dos gases que vai eliminando, gera muitas doenças em decorrência dessa intoxicação que gera para as populações, para o solo, enfim. E a gente gera esse descarte em toneladas, tanto na nossa comunidade Paraty, quanto no planeta Terra, né? Então, assim, é olhar para esses resíduos, para esses materiais que a gente usa no dia a dia e o que a gente pode fazer com isso, né? Então, na minha casa, por exemplo, de resíduos que eu uso, né? A câmara de pneu, que não só a que eu gero, mas quanto eu coleto da cidade, as sacolinhas, né? PET, vidro, enfim, vira tudo matéria-prima para o trabalho, né? E cada vez mais, meu trabalho está intimamente ligado a essa questão ambiental, não consigo desassociar mais, sempre ligado à questão de tentar minimizar minha pegada ambiental e querer cada vez mais me aproximar de artistas como a Paty, que também tem esse olhar para a sustentabilidade, para upcycle também, e difundir essa ideia, e praticar e compartilhar, e a gente olhar também para o próprio consumo e tentar minimizar isso,
reduzir, porque aí já consegue gerar menos descarte, né? Então, tem tudo a ver a questão do consumo com descarte. Então, para diminuir esse impacto ambiental, tem que diminuir o consumo também. É, isso é uma questão muito interessante mesmo, porque, de fato, é um assunto que só vai ganhar uma... Quer dizer, só pode ter uma atuação forte, né, social, a partir da consciência, né, das próprias pessoas. E, enfim, tudo, no fundo, acaba virando um grande problema de educação também, né? E aí, a Paty trouxe também na pesquisa dela um conceito que... Eu não vou nem me arriscar aqui a falar em inglês, mas que é o do berço ao berço. E eu queria que ela falasse um pouco para a gente sobre essa ideia, que eu sei que surgiu de um arquiteto, e é muito interessante também. Eu acho que posiciona um pouco sobre... porque muitas vezes as pessoas estão tendo posturas de vida, né, em relação à reciclagem ou ao meio ambiente, mas nem sempre o que a gente está fazendo é o suficiente, ou é o adequado, né? Mas já é importante fazer alguma coisa. Conta um pouco sobre esse sistema para a gente, por favor, Paty. Sim, só pegando um gancho da Germana, que ela comentou sobre como as indústrias poluem muito, né? E mesmo que cada um de nós faça a nossa parte, é muito pouco. Então tem que partir das indústrias essa consciência também. E o do berço ao berço, que é o C2C, né, a abreviação, eles já pensam na gestão ou redução dos resíduos. Na verdade, ao invés de pensar na gestão ou redução de resíduos, elimina-se a própria ideia de lixo. Né? Os próprios autores falam que ser menos mal não é mesmo que ser bom, não é o mesmo que ser bom. Né? Então, esse conceito de design integrado propõe um futuro de abundância, não de escassez. Né? Que mais? Cradle to Cradle, em inglês. Essa expressão foi um título de um livro manifesto publicado em 2002 pelo arquiteto americano William McDonnell e pelo engenheiro químico alemão Michael Braungart. Esse livro se tornou uma das obras mais influentes do pensamento ecológico mundial. O livro Cradle to Cradle, ou do berço ao berço, tem a ideia central de que não adianta apenas minimizar o impacto e reduzir danos, né? E sim regenerar o jeito como a gente faz as coisas. Se as indústrias continuarem apenas minimizando o impacto e reduzindo os danos, a gente continua indo para a mesma direção, só que um pouco mais devagar, né? Esse é o pensamento que eles explicam no livro. Uma frase boa que eles falam também é: ser menos mal não é o mesmo que ser bom. Então, o problema tem que ser solucionado na raiz, né? Nas indústrias. A ideia principal dos caras é criar e reciclar ilimitadamente. Né? Então, propõe que os materiais base das indústrias tenham esse caminho circular, né? Do berço ao berço. Né? Ele nunca perde a sua utilidade e nem a sua qualidade. Né? E ele vem em oposição à ideia de que a vida de um produto deve ser considerada do berço ao túmulo, que é a expressão usada para descrever o processo linear de extração, produção e descarte. O grande lance desse sistema C2C, né, que é a abreviação, é que, ao invés de se pensar em termos de gestão ou redução de resíduos, elimina-se a própria ideia de lixo. Né? Isso não significa um mundo de racionamento, bem pelo contrário. Se produtos e fábricas e cidades são criadas de forma inteligente desde o início, não é necessário pensar em termos de desperdício ou contaminação. Esse conceito de design integrado propõe um futuro de abundância e não de escassez. A economia circular é o que há. Dessa forma, o modelo linear é substituído por sistemas cíclicos, né? Permitindo que recursos sejam reutilizados indefinidamente e circulem em fluxos seguros e saudáveis, né? Tanto para os seres humanos quanto para a natureza. Aí que surge o termo upcycling, né? Que é a ressignificação de objetos que perderam sua utilidade em outras formas de uso, ou função, ou textura, seja o que for, né? Então, esse trabalho que eu faço de ressignificar, sei lá, fitas cassetes, quilhas de surf, chaves, relógios quebrados, não deixa de ser uma forma de diminuir esse impacto de descarte no mundo, né? Sim, eu pensei na gente falar um pouco sobre, que é um outro aspecto também que se relaciona com a questão da, né, da sustentabilidade, que é da
possível economia que se envolve, né, a partir do momento que economia no sentido do ciclo da economia criativa, por exemplo, que pode estar associado a um pensamento sobre os materiais. E talvez a produção de vocês seja um desses exemplos, né, de arte. Então, acho que seria legal a gente tocar um pouco sobre isso, né, sobre o retorno que às vezes também pode estar associado a um olhar diferente para os materiais. Então, super possível, super viável, economicamente lucrativo demais, né? Eu, por exemplo, trabalho com o descarte das embalagens, com as embalagens de shampoo, de plástico, PET, a partir de criatividade, de vontade, né? Dessa questão mesmo de reutilizar esse descarte, é possível fazer joias e um valor agregado altíssimo. Por exemplo, oficina que eu já ministrei aqui, né? De eco-arte, de eco-joia, com um pedaço de câmara de pneu e uma tesoura, a gente faz um bracelete. Quer dizer, um material que você consegue... Isso é um exemplo, material que você consegue de graça, se você for comercializar, vai vender no mínimo quanto? R$20? Barato, baratíssimo? 30, 40, 50? Quer dizer, o que que no comércio dá um lucro de 200%, sabe? Nada existe em relação a essa proporção de benefício para o planeta e para o bolso. É economicamente muito viável trabalhar com a reutilização dos descartes, porque a gente consegue agregar um valor pela criatividade enorme e minimizando esse impacto ambiental que a gente geraria. O que seria lixo que iria para os grandes lixões, né? Para os grandes... Aqui em Paraty, a gente faz passeio de barco, vai para as praias, tem muito lixo de plástico nas praias ainda. Imagina, isso tudo, esse impacto que fica milhões de anos no oceano, fica assim, centenas de anos contaminando o oceano todo. A previsão é que em 2050 vai haver mais plástico nos oceanos, os microplásticos, do que peixes. Gente, isso é catastrófico para a humanidade, a gente pensar isso. Então, assim, cada um tem que olhar para o seu descarte e cuidar dele, ter responsabilidade social e ambiental diante do próprio consumo, né? E é muito possível pagar a conta e viver, garantir a própria sustentabilidade, sendo um amigo mais próximo do planeta. A gente ajuda o planeta ajuda a gente também, como a arte. Na verdade, é o seguinte, além da gente ter a responsabilidade de separar o lixo em casa e reaproveitar e ressignificar o que a gente consome, a gente também garimpa em ferros velhos, em chop-chão, em feira de antiguidade, no próprio lixão, que nem é lixão, é o de reciclável, né? Esses dias a gente foi deixar um lixo reciclável lá e eu já vi, em 5 minutos que a gente ficou ali, eu já vi umas 4 peças, assim, que eu já pensei, aquilo ali poderia ser uma luminária, aquilo ali poderia usar base para fazer uma cadeira de jardim. E então, eu falei, Xan, sai daqui, sai, vamos embora daqui, porque eu tô com várias ideias e a gente vai ter que carregar esse Fusca com esses garimpos. Então, a gente tá para voltar lá e garimpar, né, e ajudar a diminuir esse impacto de certa forma, né, trabalho de formiguinha, mas são peças sempre únicas que a gente faz, sabe? Então, economicamente falando, a questão de fazer produtos em série cai por terra, né, porque cada peça é pensada de uma forma, elaborada de uma forma, né, a gente faz testes. Então, além de ser uma peça personalizada, digamos assim, tem muito amor envolvido na questão, né, tanto ambiental quanto de criação e artística. Então, voltando para essa questão da educação e das possibilidades de transformação que a própria arte oferece, eu queria que vocês falassem um pouco sobre que caminhos vocês enxergam para que o próprio trabalho de vocês contribua, né, nesse processo de transformação da relação com o meio ambiente dentro de Paraty, especificamente. Dentro da minha área, e dentro dessa questão da economia criativa, economia circular e ligado aos resíduos que a gente gera na cidade,
verdade, com o trabalho de ecojoia e ecoarte, é possível fazer pequenas lembranças, souvenirs, né, que seriam consumidos pelos turistas, que geraria renda para a comunidade local, a partir dos resíduos que esse próprio turista gera na cidade. Ele mesmo contribuiria financeiramente a comprar, né, ia pagar por esse souvenir, como compra mesmo no centro histórico, só que são souvenirs que não são fabricados na cidade. Então, assim, com oficinas e produção ligada a essa área de ecoarte, de ecodesign, é possível produzir tem uma linha, né, de objetos, de produtos relacionados com esses materiais que a gente gera no nosso descarte doméstico. É possível criar linhas de produtos que o próprio turista consumiria e faria girar essa roda, né, da economia circular, da sustentabilidade, diminuindo essa questão do resíduo gerado aqui. É super possível e viável. Eu já penso mais na parte de conscientização na prática, sabe, no meu dia a dia, fazer as coisas de uma forma que eu acho correta, assim. Isso já serve de exemplo, de inspiração para muita gente. Fora oficinas, e que eu posso ensinar as pessoas a fazerem essas junções de objetos, né, transformar descarte em arte, porque não precisa ser artista para fazer, né? Só você ter um pouco de criatividade e juntar algumas coisas, fazer os exercícios mesmo, né, olhar os objetos com outro ponto de vista. E eu gosto muito de, né, inspirar as pessoas, ajudar, ensinar. De repente, oficinas mesmo, me vejo mais contribuindo com a cidade, com oficinas, vivências, feiras locais, né? A gente já produziu muito com os produtores locais também, os conscientes. Então, acho que é uma grande forma de contribuir. Ótimo. Tem uma questão também das comunidades tradicionais, que é muito interessante, porque, de uma certa maneira, esses saberes estão incorporados, né, já são naturais para, enfim, para as comunidades que habitam o território de Paraty, né? Se a gente for pensar nos indígenas, nos quilombolas e nos caiçaras, eles, nas suas produções, eles sempre tiveram, e por isso estão há tanto tempo, né, nesse ambiente, de uma maneira tão bem integrada, eles souberam ter uma relação muito saudável, muito natural com o meio ambiente. Isso foi, inclusive, um dos pontos que fez com que Paraty recebesse o título agora como cidade, como um sítio misto do patrimônio natural, né? Essa relação harmoniosa entre os povos tradicionais e o território, que é uma outra bênção que a gente tem aqui na cidade. Puxando um pouco a questão para o trabalho autoral de vocês, eu queria que vocês contassem um pouco como está sendo esse momento de pandemia, né? De tempo em casa, enfim, como é que vocês estão se relacionando com esse período desse ano? Então, assim, um desafio para todo mundo, né? Eu sou mãe de uma criança, então, assim, tem esse desafio específico, doméstico, do lar, da casa, com a mãe, com a filha, mas, ao mesmo tempo, com tempo integral para o mergulho, né? Na minha produção. Tem sido bem intenso os meus trabalhos, participando de alguns editais. Ao mesmo tempo, comecei uma pesquisa bem interessante na cerâmica, que eu sei que vai me dar muitos desdobramentos. Enfim, mergulho na arte. Está sendo um momento bem produtivo, bem criativo, muitas reflexões, voltei a estudar, e isso está sendo muito enriquecedor para mim. Enfim, está sendo positivo, apesar de tudo, né? Uma imersão dentro do meu universo, que talvez no dia a dia, na rotina, do jeito que era, eu estaria vivendo esse mergulho, porque já era o meu planejamento, mas talvez não com essa intensidade, né? Está sendo uma experiência incrível. A gente se mudou para a zona rural em novembro do ano passado, então a gente já estava ensaiando um isolamento, assim, né, na Graúna.
Então, quando começou a quarentena, ele já estava, de certa forma, isolado. Só que o tempo triplicou, né? Então, todos os garimpos que a gente já havia coletado, madeiras, pedaços de madeiras, tudo que é tipo de material, peças de ferro, a gente pensou, putz, agora é a hora de botar a mão na massa e ressignificar isso tudo em coisas, né? Que seja para nossa casa, que seja para outras pessoas. Então, a gente fez a casa do cachorro, a gente fez mesas, prateleiras, penduradores, porta-chaves, horta vertical, colagens, né, luminárias, suportes de utensílio para cozinha. Então, a nossa casa acabou virando um showroom, assim, uma meio galeria de arte, meio showroom, o que é muito interessante, né? A gente quer receber as pessoas e mostrar, né, o que futuramente mostrar o que a gente fez. Então, foi muito produtiva a quarentena nesse quesito artístico, né, de aprofundamento mesmo, e de saber cuidar da terra, né, a gente acabou plantando também, então acho que muitas pessoas fizeram. Foi bem gratificante, está sendo, né, na verdade, apesar dos pesares. É, eu acho que, em um certo grau, e eu ouço isso de muitos artistas, esse período acabou trazendo as pessoas um pouco para reflexões mais profundas, né, também. Você vai um pouco mais para dentro, inevitavelmente. Mas há também quem não tenha conseguido produzir nada, né? Enfim. Maravilha, cara. Mas é muito interessante ver no trabalho de vocês o quanto que talvez essa preocupação com os materiais por si só já gera uma inquietação, né? Um certo estado de produtividade ou de uma observação contínua do que está ao redor, porque tudo pode, de uma certa maneira, se transformar. Então, a gente, já caminhando um pouco aqui para os finalmente, eu ia pedir para vocês contarem um pouco dos projetos que estão agora em perspectiva futura, o que vocês têm pensado, se é que dá para pensar alguma coisa, contar um pouco sobre essa agenda dos próximos meses aí. Dentro do meu ateliê, o ateliê Artuso, que fica na Paraty Cunha, no bairro Ponte Branca, atualmente eu estou finalizando as produções para alguns editais na área de joalheria contemporânea, ao mesmo tempo desenvolvendo uma pesquisa de cerâmica, ao mesmo tempo começamos a produção de cerâmica utilitária para o restaurante do meu irmão no Centro Histórico. Enfim, ao mesmo tempo, já começando os meus acessórios do ateliê para comercialização aqui no verão. Enfim, tudo ao mesmo tempo agora. É bem interessante, é bem dinâmico. No ateliê eu conto com uma ajudante, uma colaboradora que já foi estagiária, que eu conheci ministrando oficina pelo SESC, que é a Luara Almeida, que é uma querida. Aprendo muito com ela, tenho imensa gratidão por ter a presença dela no ateliê. E a gente está sempre inventando coisa para fazer, sempre criando alguma coisa. Eu e meu parceiro, Chalo Cato, temos um ateliê na Graúna, oficina também, e a gente atua em três frentes. Uma é a Ioiô Projetos Funcionais, né, que já, como já diz o nome, né, a gente organiza, repagina, reutiliza materiais que as pessoas têm, objetos funcionais para a própria casa. Tem o Movimento Atemporal, que surgiu de uma exposição que eu fiz na minha terra natal, Lajeado, Rio Grande do Sul, de colagens, que transformou-se nesse movimento de transformar descarte em arte, né? E tem a Um para Um, que é onde a gente atua em bioconstrução de bambu e reutilizando materiais também. Então tá, em nome do SESC Paraty, eu agradeço imensamente a vocês duas pelo bate-papo, foi ótimo. Espero que as pessoas tenham conseguido absorver um pouco dessa consciência que vocês trazem, não só no trabalho, mas também na vida pessoal. E a gente vai colocar ali na descrição dos vídeos os contatos de redes sociais, enfim, para quem quiser conhecer um pouco mais sobre o trabalho das duas, recomendo, é incrível. E dizer que o Roda de Escuta vai ao ar sempre às quartas-feiras e as programações anteriores também estão disponíveis tanto no Spotify quanto no YouTube do SESC Paraty. Obrigado, valeu.
Obrigada, valeu. Quer falar, Germana? Fala, dá um, pode encerrar aí. Ah, então, eu acho que o meu recado é para que cada um tenha consciência desse momento, ficar em casa o máximo que puder, todas as medidas necessárias para conseguir fazer esse vírus circular menos e cuidar do que precioso para a gente, que é a família, os amigos e o planeta. É, o negócio é cada um fazer a sua parte mesmo, começando por casa, né, separando lixo, fazendo uma composteira, tendo umas plantinhas e olhar para as coisas com outro ponto de vista. É isso. Maravilha. Valeu, gente. Muito obrigado. Este podcast integra a programação do projeto Sesc Paraty em Rede. Você pode acompanhar nossas ações pelas redes sociais do Sesc Paraty e pelo site sescparaty.com.br. O podcast Roda de Escuta vai ao ar sempre às quartas-feiras. Até a próxima!